tem ninguém mais lá dentro, só a moça. Não deixa ninguém entrar. Não deixa. Tá aí. Esse teu lado masoquista me surpreendeu. Jurava que você ia passar essa noite sozinha vendo filme no sofá? Vídeo, né? Na televisão eu devo aparecer. Ainda quer ficar trancada comigo no banheiro? Esse teu outro lado eu também não conhecia. Vou te contar um segredinho. Eu até gosto, sabia? Mas você não faz o meu tipo? Será que não? Eu não estaria rindo no teu lugar, Laura. É claro. Você nunca estaria no meu lugar. Essa é a diferença. Eu tirei o seu lugar. Mas você não pode tirar o meu. Paciência, né, Maria Clara? Tem que entubar. Ah! Quer ver o meu prêmio? Tá lá em cima da minha mesa, depois eu te mostro. Mas olha, não encosta o dedo não, que pode marcar, tá? Na verdade, eu acho que um troféu foi pouco. Você não foi premiada o suficiente, Laura. Cinismo não combina com você. Foi por isso que eu vim aqui. Pra te mostrar pessoalmente a minha admiração, não só pelo incentivo à cultura, não. Você tem tantos outros feitos admiráveis na vida. Mas vamos começar pelo roubo da minha ideia, que foi o que te trouxe aqui hoje à noite. Tá aqui o meu prêmio pra você. E pela armação pra tirar o Claudio Honor da empresa, mais um prêmio pra Laura pro Dente da Coca! E por ter feito o Ernesto afundar a minha empresa? Você quer me dar? Quer me dar? Tu me solta, eu te arrebento, sua vaca! Você não arrebenta nada! Solta! Não é nada! Esse banheiro tá em manutenção, vocês podem usar do outro lado. Obrigada. Você é uma vagabundinha ordinária! Covarde! Socorro! Socorro! O que você achou? Socorro, essa mulher tá louca! Socorro! E pelo louco desmaiado na minha cama! Lembrei, por ter encostado essas patas sujas na chave da minha casa pra tirar cópia! Essa mulher tá louca! Cala a boca, para! Não fala comigo! Você tá proibida de falar comigo! Para! Agora sim você tá parecendo o que é de verdade. Monstro. Você pensa que acabou? Isso é só o começo, Laura. Isso é só pra você ficar esperta. Mais esperta do que você pensa que é. Vou abrir agora. Quer sair? Eu tô aqui no banheiro. Vem pra cá.